Oi, povo! Hoje a gente tá aqui com mais um vídeo para abrir um violão da Camille, né, papai? É isso aí, filhota. Bom, povo, vamos para mais um unboxing de mais um violão Takamine. E vocês vão ver junto conosco qual violão é. Filhinha, abre aí pro papai. Aí. Você vê que está todo embalado, tudo direitinho. O violão novo. Filha, pega ali a chavinha pro pai. Isso. Essa chavinha. Para você manusear o braço, né? Essa aqui para regular o braço. Vamos lá, filhota. Ajuda o papai aqui. O papai vai levantar. Você tira a caixa aí de baixo. Não, pode deixar essa caixinha aí, filha. É. Você viu o violão assim que todo embalado direitinho. Segura aí embaixo, filha, papai. Aqui embaixo. O papai tirar. Deixa eu tirar aqui. O elástico. Opa. Segura aí, filha. Segura aqui embaixo, filha. Segura aí embaixo, filha, o violão. Segura embaixo o violão, filhota. Aqui embaixo, ó. Segura aqui embaixo. Isso, um de cada lado. Isso, segura aí. Vamos tirar aqui. Segura aí, não tira a mãozinha. Olha aí, povo. Takamine. Tira aí, filha, por favor. Não, filha, não rasga, não. Tira, filha. Aí. É isso aí, povo. Olha o violão. Esse é o Takamine. Takamine. GD11. MCE. MCE. Vou mostrar ele aqui pra vocês. Tá um pouco desafinado. É, nós vamos afinar, filha. Esse é o pré dele. Pré? Você vê que é o violão, ele é feito de toda da mesma madeira, ó. Isso é muito legal. Pera aí, filha, senta um pouquinho aqui, deixa eu colocar aqui. Pai, o que tem aqui dele? Olha aí, povo. Esse é o violão GD11 da Takamine. O que tem aqui? É isso aí. Depois eu vou colocar pra vocês um vídeo tocando com ele, tá bom, pessoal? Até mais, Deus abençoe, até o próximo.